Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Eu vou apresentar para vocês um kit bem conhecido aqui do canal, que é o kit Profield, com 106 peças, que é um kit para microretífica, que é o kit mais completo para você fazer a sua luminária de PVC. E aqui vou mostrar para vocês um pouquinho aqui das peças. Então aqui vem os discos de tambor. Tem os discos de corte aqui para metal, disco de corte para madeira, para plástico, tem os discos de feltro. E aqui também tem os discos de corte, tanto diamantado quanto serrilhado. Tem as pedras montadas, a pedra montada cônica, que eu uso muito nos vídeos. Tem as outras pedras, as pedras montadas, que você vai usar nas suas luminárias. As pedras para fazer detalhes, as lixas de tambor, os escariadores para você fazer os rebaixos. Então é um kit muito completo, vem os discos aqui para limpeza, tanto de metal quanto plástico. Vem também as brocas. Então esse é o kit mais completo e eu vou estar vendendo no site. Vou deixar o link na descrição do vídeo com o endereço para você ir lá comprar, se caso você quiser. É um kit super completo. Então adquire já o seu, porque são poucas peças. É o kit da Profield, que é um kit bem completo. Então vou estar vendendo aqui no site por R$119. Adquire já o seu, porque são poucas unidades. É um kit bem completo, é o mais completo que você vai achar para fazer a sua luminária de PVC. Então vou estar vendendo a R$119. Na descrição do site vou deixar todas as peças que vem no kit. Então é um kit super completo que vai estar no site. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, se caso você quiser adquirir esse kit com 106 peças, que é o kit da Profield. Então adquire já o seu, vai lá, porque restam poucas unidades, vai acabar rapidinho. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.